Olá! A próxima ferramenta que vamos mostrar para vocês é o HyperDoc Slides. Vamos mostrar como diferentes programas de tecnologia e aplicativos podem potencializar e facilitar o ensino à distância. O HyperDoc pode ser uma peça central para guiar o seu ensino remoto. Adicionando o HyperDoc no Google Slide é uma das maneiras mais organizadas de criar uma experiência de aprendizado autodirigida e autêntica para os seus alunos. Vou apresentar uma aula que eu preparei somente como um exemplo das centenas de maneiras que uma aula poderá ser organizada para o ensino remoto. Tudo vai depender de suas necessidades, seus objetivos e sua criatividade, tá bom? Então, antes de começar, eu vou falar primeiramente para os professores da década de 40, 60, 70. 40, 50, 60, 70, tá bom? Vocês lembram disto? Lembram? A gente dava aula. Eu aposto que se você não deu aula, você teve professores que deram aula com as fichinhas. Então, o que, que tinha na fichinha? Eu dei muitas aulas com as minhas fichinhas. A gente organizava a nossa aula nas fichinhas, né? Era o nosso roteiro, a nossa cola na sala de aula. Se tirasse a fichinha de mim, eu ficava louca, né? Então, o que é o HyperDoc Slides? É uma fichinha virtual. Então, vamos ver como é que ela funciona. É muito divertido. Dá trabalho fazer, mas uma vez feito, é muito bacana. Então, vamos lá. Eu vou apresentar a aula que eu fiz. Obviamente, a minha aula é voltada para a língua inglesa. Cada professor vai adaptar a técnica para o seu interesse, tá bom? Então, eu vou mostrar primeiro como é que eu fiz o meu. Depois, eu vou mostrar como é que o aluno vê essa tarefa. E, por fim, eu vou mostrar como é que se monta essa tarefa, tá bom? Então, vamos lá. Eu fiz um slide com HyperDocs chamado Foreigners Who Helped Change the History of Brazil. Estrangeiros que ajudaram a mudar a história do Brasil, né? É sempre interessante, nesse estilo de aula remota, você colocar o objetivo da sua aula, tá? Learning targets, né? O alvo do meu aprendizado, né? Então, tem os alvos, o que, que eu quero que eles saibam ao final dessa aula aqui. É muito importante o aluno saber o objetivo da sua aula, o que, que você quer que eles aprendam nessa aula, tá? Depois, eu lanço um desafio, né? Uma pergunta, só para eles começarem a pensar sobre o assunto. Qual foi a importância do Napoleão para a história do Brasil, tá? Então, minha aula é dividida, eu uso uma técnica chamada 5 E's, né? Engage, explain, explore, né? Evaluate, aí vocês vão ver esses passos, mas cada professor vai ter, obviamente, a sua própria metodologia, né? Aqui a gente está mostrando só como, né? Você pode utilizar essa ferramenta para suas aulas remotas, né? Então, aqui é só para ele começar a pensar sobre o assunto. Controvérsia. How did the Napoleonic War change the history? Como é que a Guerra Napoleônica mudou a história do Brasil, né? E aí eu preparei um Padlet para eles responderem essa questão. Daqui um pouco vocês vão ver como é que é isso daí, como os alunos veem isso daí, né? Depois, explore. Vamos explorar sobre o assunto. Então, eu pedi para eles abrirem uma Google Doc para escrever a tarefa que eu pedi. Pedi para eles lerem um artigo do EBSCO Library, que a universidade disponibiliza. É um e-library, né? Uma biblioteca eletrônica maravilhosa. Tem tudo que vocês possam imaginar. A gente subutiliza essa biblioteca virtual, ela é muito boa. Depois eu peço para eles assistirem um vídeo e depois eu peço para eles lerem um texto para compor essa tarefa aqui, tá bom? Seguindo. 3. Depois eu peço para eles explicarem, né? Então eu abro um outro Google Doc e peço para eles fazerem uma outra tarefa, né? A quarta, elaborar. Eu peço para eles assistirem um vídeo no Edpuzzle, que nós vimos lá em cima como é que se utiliza um Edpuzzle.
e depois organizar as ideias do Edpuzzle num Google Doc, né? E aí eu já marquei uma aula ao vivo para falar sobre isso no dia 30 de maio, que já está o link aqui. Por fim, eu faço uma avaliação, né? Evaluate. Eu faço um Google Form para avaliá-los e depois faço um áudio para eles ouvirem, um áudio final, tá? Depois que você termina de elaborar esse material, você compartilha com os teus alunos o link nas plataformas de aprendizagem, né? No Google Classroom, no Moodle ou no Edmodo, né? E aí você atribui essa tarefa para os alunos, tá? Vocês também podem usar esse material em aulas ao vivo. Então, vou mostrar para vocês agora como é que os alunos vão ver essa atividade. Lembrando que, se vocês forem fazer aula ao vivo com os slides, vocês têm recursos que vocês podem utilizar de anotações, né? Annotations, tem o lápis, tem o laserzinho, né? Tá bom? Então vamos lá. Primeiro, o objetivo da aula, para os alunos saberem o que eles estão estudando, para que eles estão estudando, a pergunta inicial, né? E aí eu faço uma pergunta para eles e mando eles irem para o Class Padlet. Vamos lá. Lembro que a gente já viu como usar a ferramenta de Class Padlet nessa sessão, lá em cima, né? Eu coloquei um vídeo para eles assistirem, né? E aí dei um recadinho meu, fiz um áudio, um videozinho, fiz um recado e para eles. E aí eles vão começar a postar aqui nesse mural a pergunta que fiz, tá bom? Continuando. Explorar, né? Eu pedi para eles lerem um arquivo. Tá vendo, ó, um arquivinho. Pedi para eles assistirem a um vídeo sobre o assunto. Então, eles vão ler um arquivo, vão ver assistir um vídeo sobre o assunto, que é The Brief History of Napoleonic War, né? Deixa eu fechar. Pedi para entrar na biblioteca EBSCO e já separei o livro para eles. Tá separadinho, eles só usam. Aqui, ó, Napoleonic War, The Empire Fight Back. Tá vendo? Lindo, né? Eu gosto muito dessa biblioteca. E Note Taker. Pedi para eles entrarem e fazerem uma tarefa com todo esse material, né? What were the things that happened because of the war? Quais foram as coisas que aconteceram por causa da Guerra Napoleônica? O que que aconteceu em Portugal? O que que aconteceu no Brasil? Tá? Fill out the chart as you learn. Preencha o documento conforme você vai aprendendo aqui com esse material que eu postei. Aí depois elaborar, né? Eu fiz um Edpuzzle. Vamos ver um Edpuzzle. Que vocês também já viram o tutorial sobre Edpuzzle, como usar. Eu preparei um vídeo de Napoleonic War, cheio de perguntas, né? Que valem nota. Aí eles assistem e fazem a tarefa. E depois eu quero que ele organize o que eles aprenderam nesse vídeo, nesse documento aqui no Google Doc. What were the most important events that interfered somehow in the Brazilian history? Quais foram os eventos mais importantes que interferiram de alguma forma na história do Brasil, né? E já marquei uma aula ao vivo com eles para o dia 30, tá? Se eu clicar aqui, já vai aparecer a nossa aula, né? É só depois eles entrarem, tá? E, finalmente, avaliar. Eu criei uma atividade avaliativa no Google Form para eles, tá vendo? Só eles entram e fazem. E acrescentei um áudio. Tell me, how did you like this activity?
What did you learn about the Napoleonic Wars and the influence of Napoleon in Brazil? Tell me what you think. Tá? Então, eu fiz uma pergunta que eles podem me mandar pela plataforma de aprendizagem, né, o Moodle, a Google Classroom, Edmodo, né? Às vezes eles me mandam por WhatsApp. Eu peço bastante coisa por WhatsApp, né? Agora eu vou mostrar para vocês como você monta, né, esse tipo de slide. É bem fácil, né? Eu vou inserir um slide novo aqui, só para mostrar para vocês. Então, qualquer coisa que você quiser inserir como link, você vai lá, inserir link. Então, vamos ver um Google Doc. Vou pegar um Google Doc, certo? Vai ser uma tarefa que você vai querer que eles escrevam, né? Escrever, tal, tal, tal. Compartilhar. O importante quando você compartilhar, bem importante. Ah, eu não escrevi o. Peraí, não escrevi o nome, né? Se eu não escrevo o nome, como é que ele sabe o que eu quero compartilhar? Bom, o importante é que aqui, põe mais, né? É sempre bom deixar qualquer um que tiver o link e que ele possa editar, tá? É muito importante que o modo edição esteja escolhido, selecionado. Salvar, aí você copia o link. E é esse link que você vai lá, inserir, link, cola o link e aplicar, tá? Então, é assim que você insere um link do documento. E como é que faz a mesma coisa para qualquer vídeo, né? Vamos lá. Deixa eu entrar. Você sabia que salve, amor? Vamos lá. Você vai lá compartilhar. Eu gosto desse link aqui, ó. Copiar. Vai lá, né? YouTube. Você escreve o texto que você desejar, dando a instrução que você quer. Link. Vamos lá, né? Pronto. E a mesma coisa, né? No Padlet, no Edpuzzle ou qualquer outro aplicativo que você for usar. Você pega o link deles, inserir link, põe o texto que você desejar e adiciona ao seu slide, né? Para adicionar áudio, você vai inserir áudio e ele vai abrir direto no teu Google Drive, tá? Então, o áudio tem que estar pronto. Eu prefiro sempre deixar em MP3 no Google Drive. Aí você escolhe, seleciona. Quando você selecionar, vai assim, clica, iniciar reprodução. Ao clicar, então, o aluno só vai ouvir se ele clicar no ícone ou automaticamente quando ele entrar no slide, tá? E você tem outras coisas que você pode acrescentar, tá? Para professor que não tem muita experiência nisso, como é que eu faço os meus áudios, né? Eu vou mostrar. Eu faço meus áudios no celular, jogo ele no Google Drive, uso no Google, o meu celular só faz o M4A, extensão M4A, né? Então, para o aluno, para facilitar para o aluno, eu converto em MP3. E aí eu uso o Zamzar. Eu vou mostrar para vocês. Então, como é que eu faço para gravar meus áudios, né? Eu vou lá, eu tenho um iPhone, né? Então, eu vou lá no gravar, lá embaixo, tá vendo, ó? Faço a gravação. Fiz a gravação, blá, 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 blá. Aquela pergunta que vocês ouviram há pouco, né? Tarará, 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 gravei. Pronto. Aí, eu fui aqui nos três pontinhos, compartilhar, procurei a pasta do Google Drive e joguei lá, tá vendo?
guardei lá. Guardadinho. Certo? Fiz um upload, guardadinho. Uma vez guardado, vamos fechar aqui. Uma vez guardado, eu gosto de usar zamzar.com. Gosto muito desse site para converter arquivos, porque o arquivo do meu celular, os áudios, é o M4A. Então, eu vou lá, Add Files, né? Eu já tinha separado ele aqui, eu tinha feito o download dele, né? Download. Cadê? Aqui. Né? Aí eu escolho como eu quero converter. MP3 e converto. Né? Uma vez convertido, ele vai já aparecer aqui. Faço o download, guardo na minha pasta do Google Drive e acrescento aqui no slide. Tá bom? Então, o HyperDocs para slide. Opa, comecei trás para diante. Gosto de começar trás para diante, né? Aqui. O HyperDocs para slide, né? Google Slide, é uma ferramenta muito legal. Ele te organiza a sua aula, né? Fica muito fácil uma vez feito gerenciar a sua aula. Ele dá um trabalho inicial, obviamente, para preparar os slides, mas depois você faz o seu próprio arquivo cheio de aulas prontas e fica uma aula remota muito organizada e muito interessante para o aluno, porque o aluno ele pode fazer essa tarefa em qualquer lugar, a qualquer hora, e ele pode repetir cada tarefa, cada hiperlink, quantas vezes for necessário, tá? Então, eu super recomendo o HyperDocs on Google Slides. Eu acho que é uma das maneiras mais bacanas de dar aula remota. E vamos ressuscitar as nossas fichinhas virtualmente. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Tchau!